dia. Bom dia, sejam muito bem-vindos ao Café da Manhã de Negócios da Associação Comercial de Sorocaba. Eu sou a Laura, coordenadora do CEMEC, o Conselho da Mulher Empreendedora e Cultura aqui da Associação Comercial. E o Café da Manhã de hoje é muito especial. Nós temos o oferecimento da CAMES, que é a Câmara de Mediação e Arbitral Especial de Sorocaba, especializada na solução de conflitos financeiros, patrimoniais e contratuais. E que caminho começa? Bom, é com isso que a CAMES trabalha, pessoal. Mediação, arbitragem, conciliação, dispute boards, temos diversas modalidades que nós chamamos de resoluções adequadas de conflitos. Para cada conflito, uma forma adequada de resolvê-lo. A CAMES é uma empresa que tem 7 anos de história, hoje já é a maior rede de resolução de conflitos do Brasil, e agora nós estamos aqui em Sorocaba para atender toda a região. E fico aqui à disposição, agradeço pela participação, tenho uma excelente palestra, um excelente dia e muito obrigada. Convido a subir ao palco, uma calorosa salva de palmas aqui no evento. Gente, que palco mais maravilhoso! Cutuca a pessoa que está do lado e fala assim: hoje eu vou aprender sobre realizar sonhos. Quem aqui quer aprender? Quem aqui quer realizar sonhos? Diga eu! Quantos anos vocês se dariam? E não tenham medo de falar, pode falar alto. E 99% das pessoas responderam que tem a idade mental no mínimo 10 a 15 anos a menos do que sua idade cronológica. Mas tem alguma distorção aí. Porque se as pessoas se acham mais jovens aqui, por que elas se limitam e não fazem o que deveriam fazer ou não realizam seus sonhos? Por que se acham velhas? Porque velhice é natural. Ficar velho opcional. Então, se você está aqui, é porque você já é digno de confiança e preze por isso, faça bons negócios aqui, entregue o que você está se comprometendo a entregar, que você vai ter uma rede poderosíssima que nunca Sorocaba teve. Obrigado pelo tempo de vocês hoje. Valeu. Muito obrigado.